Tenha seu celular protegido e personalizado com imagens mais que especiais. Envie agora mesmo sua foto pelo WhatsApp e personalize sua capinha nas lojas Camelô. No início da tarde desta sexta-feira, dia 19 de fevereiro, aconteceu um assalto na agência dos Correios, que fica na rua Capitão João Machado, no centro da cidade de Guaxupé. Segundo a Polícia Militar, dois homens chegaram, anunciaram o assalto e levaram todo o dinheiro do caixa, fugindo em seguida. A vítima não soube informar nada, característica, roupa, fisionomia, alguma coisa a respeito dos envolvidos aí, dos suspeitos neste assalto. Não sabia informar nem mesmo se o suspeito estava armado. A Polícia Militar, neste caso, está à procura dos suspeitos, mas sem nenhum tipo de informação. Fica um pouco complicado para a polícia conseguir aí localizar algum suspeito sem ter nenhum tipo de informações. Continuem conectados que voltamos a qualquer momento com novas informações.